E aí, pessoal, beleza? Eu estou aqui na Avenida Presidente Vargas, em Franca. Vai fazer uns dias que eu não gravo vídeo caminhando e hoje eu vou fazer com a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, mostrando mais um pouquinho de Franca para vocês. Eu nunca gravei caminhando aqui nesse pedaço, né? Só dirigindo. Para fins de localização, o Correios da Avenida Presidente Vargas está aqui atrás e o Hospital do Coração tá lá na frente, tá certo? Então vamos lá. E a gente seguindo reto, reto aqui, a gente vai lá para Claraval, pegar a rodovia para ir para Claraval. Vamos lá fazer esse vídeo aqui para vocês. Deixei o carro aqui embaixo de uma árvore, pegar uma sombra. Hoje, graças a Deus, tá sol. Fez uns 4 dias aí de frio aqui em Franca e chuva, né? Bastante chuva, mas aquela chuva amena, até agradável. Eu até gostaria de comentar com vocês uma coisa que eu observei esses dias, né? Eu comento nos meus vídeos que Franca é tranquilo de estacionar e tudo, mas esses dias eu fui no centro, né? Fui lá na Casa das Fraldas, lá no centro, bem no centro mesmo, e não encontrei um lugar para estacionar de jeito nenhum, nem nas ruas próximas dali, né? Nas quadras próximas. Acredito eu aí, porque tava chovendo, todo mundo saiu de carro, então tava muito movimentado mesmo, tá? Pelo menos muito carro estacionado. Vamos ver, eu acredito que tá numa qualidade boa. Aí, se Deus quiser, não vai tremer tanto. Eu busco sempre tá deixando o celular sem fazer muita coisa quando eu vou gravar esses vídeos, para não ficar travando, né? Então eu achei. Fiquei até um pouco agoniado, né, pessoal? Que eu tava com um bebê, com a minha esposa, e o bebê tinha que almoçar. E eu tinha que comprar essa fralda, porque eu sempre compro lá, né? Acabei deixando na frente de um lugar e falei pra minha esposa: ó, qualquer coisa você tira o carro daí, né? Coisa que eu nem gosto de fazer, mas foi coisa assim de 10 minutos, 5 minutos, coisa bem rápida, né? Que eu fui pegar a fralda e fui embora. Ó, aqui eu nunca passei, eu acho que nem de carro, pessoal. Tá? Não tem o nome da rua ali, não vi. Quando eu ver o nome da rua, eu falo pra vocês. As árvores. Aqui tem uma bolos artísticos. Acredito que aqui seja uma escola, tá, pessoal? Né? Bem tranquilo aqui. Eu fui ali no Correios e falei pra minha esposa, né? Bom, hoje eu vou gravar um vídeo. Primeiro de abril, hoje, primeiro de abril de 2024. Último dia do mês. Último dia do mês, não, primeiro dia do mês, né? Último dia do mês, é no primeiro, né, pessoal? Quem puder curtir esse vídeo aí, comentar, tem também o Instagram, canal Bruno VBA, por favor, tá, pessoal? Pra quem gosta de TikTok, aí eu fiz um TikTok lá também, chama canal Bruno VBA também, tá? Tudo canal Bruno VBA, pra ficar mais fácil. Olha lá. Tem uma placa ali, acesso a Presidente Vargas, ônibus e caminhões seguir reto. Então quer dizer que provavelmente essa via é curta para caminhão, né? Curta não, estreita, né, pessoal? Falando português correto. Ó, né? Estreita, né? Estreitinha. Não, não é essa não. Desculpa. Aqui não tem nem saída essa aí. Presidente Vargas, tá, pessoal? Porque Presidente Vargas vocês já estão cansados de ver. Fazer um vídeo um pouquinho diferente, né? Vamos entrar aqui nessa rua aqui. Ah, aqui é a rua Espírito Santo, tá, pessoal? Graças a Deus. Vamos lá. Bem tranquilo, né, pessoal? Tem que me localizar aqui para depois eu não ter dificuldade de estar voltando. Mas ali, aqui é conhecido, tá, pessoal? Que eu não gravo, nunca gravei aqui, mas não é lugar assim totalmente as bitoneiras aí, pessoal. Olha o fusquinho ali, pessoal.
barulho da chave, que eu tô com a chave na mão, vou colocar ela até lá no bolso. Eu particularmente, pessoal, Deus que manda, né? Mas eu particularmente, a minha preferência é dias assim, mais abertos, né? Mais ensolarados. Não gosto muito de dias chuvosos, não. Direto, né? Bom, a gente, pelo que eu entendo aqui, a gente tá quase na Avenida Brasil ali na frente, né? Não vou sentir da Avenida Brasil, porque a Avenida Brasil, vocês já estão cansados de ver, né? Não tem sentido eu gravar lá na Avenida Brasil. Depois eu vou parar ali, depois que eu gravar esse vídeo, ver como ficou. Bom, pessoal, eu vou pro outro lado aqui. Aqui é uma parte mais central, então tem um pouquinho de movimento, né? De proteção divina, né, pessoal? Olha lá, pessoal. Graças a Deus. Uma Mercedes ali com estilo bem antigo, pessoal. Bem daqueles jeitos antigos. Cada vez tá mais difícil da gente estar encontrando, né? Colégio Soberano. Colégio particular, né? Sistema de ensino positivo. Ah, vamos entrar aqui. Aí depois qualquer coisa eu ponho no GPS, né? Pra eu estar voltando do meu, onde eu estava. Tá tremendo um pouco aí, pessoal. Não sei se vai ficar no vídeo desse jeito. Mas o celular não tá nem quente, tá? Colégio grande, ó, a Tenerê aí. Deixa eu passar pela Tenerê. Aqui tem uma vielinha, ó. Tem muita dessas vielinhas lá em São Paulo, né? Bastante. Se puder curtir o vídeo, eu agradeço, tá, pessoal? Me ajuda bastante, tá? Ajuda muito mesmo. Quem puder dando uma olhada nos vídeos, outros vídeos mais antigos, tem bastante vídeo. Às vezes muita gente pede, ó, oh, grava um vídeo, tal lugar, tal. Tem muito lugar que eu já tenho no canal, né, pessoal? Já tenho aí. É interessante gravar lugares que eu não gravei ainda, né? Uns vídeos que não estão com qualidade muito boa, outros estão com qualidade melhor, né? Eu tento me dar o máximo, tá bom? Sempre me dar o máximo, né? Ah, gravo de qualquer jeito. Às vezes a gente faz na correria, né? Às vezes põe no suporte ali rápido e tudo, não fica tão fixo e acaba não saindo tão legal, mas eu tento fazer da melhor forma possível, sempre dentro do que eu tenho, né? Dentro das minhas possibilidades. Bem tranquilo aqui. Vocês podem ver que a gente vai mais profundo, vai ficando mais tranquilo, né? O senhorzinho sentado ali na porta.
Bom, pessoal, sinceramente eu nem sei onde eu tô indo aqui, pessoal. Às vezes eu tenho um senso de localização, né? Ah, eu vou ali, ali e depois eu contorno ali. Aqui eu fui entrando nas ruas, eu já nem sei mais onde que eu tô indo. Mas dá tudo certo. Assim que é bom, né, pessoal? Bom, espero que esteja numa qualidade boa. Eu vou tentar gravar um pouquinho com vocês. Eu não posso me estender muito também, né? Tem outros compromissos. Quero carregar esse vídeo ainda hoje, 1º de abril, né? Ontem eu postei um vídeo, graças a Deus, falando da minha experiência com a área de informática e comentando também se eu recomendo trabalhar com isso aqui em Franca e até em outros lugares. Ó, pessoal, aqui a gente saiu. Vou chegar lá primeiro, mas a gente saiu na Presidente Vargas, nem era a minha intenção, né? Mas a gente saiu lá embaixo na Presidente Vargas, né? Que coisa, não? Não queria ir pra principal, a gente acabou indo pra principal. Portão todo fechado, né? Olha o caminhozinho aqui, pessoal. Pessoal, a gente saiu na Presidente Vargas, um ponto mais embaixo de onde eu comecei. Não tem nenhuma informação ali de que é Presidente Vargas, mas é a Presidente Vargas. Ó, pessoal, aqui é a Presidente Vargas, tá? Eu comecei lá de cima o vídeo. Ah, lá em cima é o Hospital do Coração, tá, pessoal? Já fiz esse caminho aqui muitas vezes, tá? O negócio da vida da gente é um barato, né, pessoal? A gente tem que... Peraí que eu já concluo meu raciocínio. O negócio da vida da gente é um barato, pessoal. Que às vezes a gente está tão acostumado a fazer determinadas coisas, a fazer determinados trajetos, a fazer determinadas obrigações, que a gente faz durante um tempo. Aí de repente a vida da gente dá uma mudada de rumo e a gente para de fazer aquilo e a gente nem se dá conta na última vez que a gente fez, né? Na última vez. É, a gente fala, poxa, a gente fez tanto tempo, né? E na última vez a gente nem, talvez nem sabia que era a última vez que a gente tava fazendo. É assim, é as pessoas também, né? A gente não sabe a última vez que a gente vê as pessoas. É a vida da gente, é. Por isso que a gente tem que tentar ao máximo aproveitar tudo e viver da melhor forma possível, né? Que nem sempre a gente não faz, que ninguém é perfeito, né? Mas temos que tentar, né? Como diz meu amigo Misael lá de Ponta Grossa, a gente tem que, não pode entregar, né? Não pode parar, nunca. Olha lá, pessoal, eu tô do outro lado agora, tá? Do outro lado. Eu coloquei uma meia aqui que não tava propícia, pessoal. E tá machucando um pouco o meu pé. Deixa eu ver aqui como que tá a imagem aqui, pessoal. Bom, eu acredito que seja bom. Vamos lá. Eu vou seguir até lá em cima com vocês, onde, perto, próximo da onde eu parei o carro. Aí eu termino o vídeo lá, pessoal, né? Mas vocês dizem aí quem tá aí comigo até agora, quem tá gostando, né? Essa edificação aqui,
Sinceramente, eu não sei o que é. Se é uma escola. Vou ver se tem alguma inscrição do lado de lá. Pra comentar que tem um outdoor ali. Vamos ver se tem alguma coisa escrita, né? A varanda Mineirão, restaurante café, ó. Meio arborizado, ó, que diferente, ó, pessoal. Olha que diferente ali, ó. Que legal. Deve ser bem arejado, né? Ali dentro, né? Ó, aqui é um. Acho que é Senac, né, pessoal? Bom, tem um outdoor que é do Senac. Tá? Salgados a partir de R$ 6. Vamos seguir aqui. Vai ter uma fome, né? Ó, aqui é a rua Prudente de Moraes. Também outra rua bem conhecida aqui de Franca, né? Rua bem falada aqui, bem movimentada, né? Olha o estilo dessa casa aqui. Aqui caído lambança, né, pessoal? Caiu uma lata de tinta aqui. Vamos pro outro lado da rua. Olha que bonito, pessoal. Olha que bonito. É, pessoal. Mais um vídeo de Franca. Vim aqui nos Correios e tô aproveitando para gravar o vídeo para vocês. Aproveitar que passar no mercado, comprar uma fruta pro nosso nenê, né? E pra gente falar pro nosso nenê, né? Porque a gente praticamente quase nem come. Eu como o que sobra ali dele ali. A gente não é muito de comer fruta. Deveria, né? Deveria, né? Dá um bom exemplo. Vamos ver aqui, pessoal. Já, a gente já tá 17 minutos. Muito bom. Aqui tem o nome da rua ali, pessoal. Vou tentar chegar mais próximo aqui. Porque não tá dando pra ver ali a placa, ó. Tá bem deteriorada. Ângelo Paludetto. Ângelo Paludetto. Franca tá precisando dar uma renovada aí nas placas. Tá vendo aquele telhado ali, pessoal? Ali é difícil, né? Voltar a água ali, né? Aquela inclinação, aquele tipo de telha. Juntinho, ó. É, pessoal, eu acho que eu já vou tomar rumo aqui de voltar pra avenida. Olha essas casas aqui. Bem... bem clássicas, né? Aqui tem um prédio aqui. Não tem muitos prédios, né? Vocês podem ver que aqui é centro, né? A gente pode chamar que aqui é centro, tá, pessoal? Aqui é bem uma parte bem centralizada. Bem tranquilo. Franca, é isso aí, pessoal. A gente tem uma vista ali de outros bairros. Uma outra observação que eu queria fazer, pouca gente vai estar vendo até agora, que geralmente os vídeos aí tem intenção de público aí de 4, 5 minutos, né? Eu gravo vídeo de meia hora. Então, mas eu vou falar. Aqui em Franca, o pessoal tem muita gente, né? Não vou generalizar, não. Tem o costume de jogar os lixos em qualquer lugar, sabe, pessoal? Opa, bateu o caminhão ali, pessoal. Eita. Bateu o caminhão ali. Toda a parede,
É, o caminhão bateu ali. Vamos ver se eles vão dar assistência ali na casa, né, pessoal? Que eu vi ali. É, quebrou um pouco ao vivo, né, pessoal? Mas é ao vivo aí. Eu não vou ficar filmando aquilo ali porque não é o propósito do vídeo, né? E acidente acontece, né? Desde que arque com prejuízo, né? Desde que seja arcado com prejuízo, tá tudo certo. Deus quiser, não vai ter muito prejuízo para ninguém, né? Ah, pessoalzinho. Aqui, pessoal, deixa eu ver aqui onde que a gente tá aqui. A gente tá aqui na rua João Feliciano com a rua Nicola Archetti. Bom, pessoal, tenho quase certeza que é essa rua aqui. Quando eu vendia tesouras porta e porta, aqui foi uma das primeiras vendas que eu fiz. Se não me engano, foi uma rua parecida com essa aqui. Porque aqui tem muita rua igual. Ah, tô na Presidente Vargas ainda. Notícia boa. Vamos ver se eu sair mais na frente ou mais atrás de onde eu parei. Ah, pessoal, parei quase. Olha que Deus, meu Deus, é bom. Olha como Deus é bom, pessoal. Parei quase no lugar que eu tinha parado o carro mesmo. Que eu parei, né? Ó, pessoal, esse banco aqui, Cressol, ó, abriu recentemente, tá, pessoal? Vou até tirar a foto, vou colocar a capa do vídeo aqui. É bem novo mesmo. Foi muito rápido, pessoal, pra eles estarem abrindo isso aí. Eu vim num dia, né? Assim, não foi tão rápido que eu vim, né? Mas no outro, da outra vez que eu vim, o negócio já tava aberto, já ia funcionando, né? Aqui tem uma concessionária da Honda. Motos, né? As motos aí, pra quem gosta de moto. Quando a gente veio aqui pra Franca, tirar a foto desse cruzamento aqui, vamos ver como vai ficar. Quando eu venho aqui pra Franca, até pensei em tá vendo uma moto, comprando uma moto. Mas depois com a pandemia, os preços aumentaram muito, né? Ficou um absurdo, aí eu desanimei de comprar. Eu ia comprar uma moto, se não que eu goste de andar de moto na cidade. Eu gosto de andar de moto na roça, assim, né? Mas eu ia comprar assim, de repente vir no correio, vai dar uma economizadinha de combustível. Vou de moto. Ah, pra... não tá chovendo, não tá nada. Ah, vou de moto. É, vou ali no mercado comprar um negocinho, vou de moto. Mas aumentou muito a moto, pessoal. Eu achei que não compensa. Compensa gastar o que eu ia gastar em moto em gasolina mesmo, né? Caro também, né? Carro também aumentou muito. Já fico vendo os preços dos carros usados aí. Carro que era baratinho, né, pessoal? Muito caro. É fora assim de cogitação, né? Até pra pessoa ser um Uber hoje em dia tem que pensar muito, porque o carro tá muito caro. Muito caro mesmo. Bom, pessoal, eu comecei a gravar ali naquela rua, tá? Gravar ali naquela rua. Ok, aqui é terminando aqui na Presidente Vargas, tá? Aqui tem um calçadão, tá precisando um pouquinho de zeladoria, né? Choveu muito, né? Choveu muito também, né? Por isso que o mato tá um pouquinho grande. Tem uma faixa de ciclismo aqui, tá? Muito bom, pessoal, muito bom mesmo. Graças a Deus. Tem uma loja ali, Rei dos Reparos, elétricas, ferramentas e utilidades, né? Bom, é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado
pro vídeo, tá? Um abraço a todos, que é todo mundo na paz, o nosso grandiosíssimo Senhor Jesus Cristo. Graças a Deus.